Neste vídeo nós iremos conhecer o final da história A Árvore dos Barcos Suspensos. Olha, Reobaldo, tem 3 caminhos atrás da grande árvore. As duas crianças caminharam um bom tempo pelo caminho da canoa virada e só encontravam árvores e mais árvores secas, sem as suas folhas. Até que as árvores acabaram e elas se viram diante de um lugar cheio de canoas viradas. E do outro lado deste lugar estava uma ponte. Marita e Reobaldo correram na direção da ponte. No início da ponte tinha uma placa escrito A Árvore dos Barcos Suspensos, apontando para o outro lado da ponte. As crianças ficaram tão empolgadas, Marita foi a primeira a colocar o seu pezinho na ponte e levou um baita susto, porque a ponte era feita de tecido. E agora, Marita? Como vamos atravessar essa ponte? Não sei. E não tem ninguém aqui para nos ajudar. Marita e Reobaldo sentaram diante da ponte e ficaram um tempo, mais outro tempo e outro tanto de tempo em silêncio, só olhando para a ponte e a placa. Até que Reobaldo começou a resmungar baixinho. E Marita, que estava ansiosa, pediu para ele resmungar mais alto. E na verdade, Reobaldo não estava a resmungar, e sim a cantarolar baixinho. Então ele cantarolou mais alto. Se essa ponte fosse minha, eu mandava ladrilhar. Com bolinhas de gude, para poder eu e você passar. Ô Marita, olha só a ponte! E a ponte começou a balançar. Parecia até estar dançando com a cantiga de Reobaldo. E quando parou de balançar, a ponte já não era mais de tecido. As crianças testaram, a ponte estava firme. Elas atravessaram correndo a ponte e chegaram do outro lado. E do outro lado, entre as outras árvores, lá estava ela, a Árvore dos Barcos Suspensos. Tão linda! Os barquinhos pareciam feitos de um papel diferente. As duas crianças começaram a conversar com a árvore, contaram tudo o que tinha acontecido e pediram permissão para pegar um barquinho amarelo, porque elas precisavam salvar o casebre e o lambari, que estava preso dentro do casebre. As crianças se ajudaram e Marita alcançou o barquinho amarelo. Quando ela retirou o barquinho amarelo da árvore, todos os outros barquinhos caíram no chão e viraram folhas secas. Só sobrou o barquinho amarelo que estava na mão dela. Porém, ele se transformou em um barquinho amarelo de papel comum. As duas crianças se assustaram, mas como não aconteceu mais nada, elas agradeceram a Árvore dos Barcos Suspensos e voltaram correndo para o casebre. As duas crianças andavam ligeiras dentro do bosque para chegar logo ao casebre. Porém, uma chuva muito forte, mas muito forte mesmo, cobriu todo o bosque. E as crianças corriam para chegar até a ponte do pescador. Elas atravessaram a ponte do pescador e quando chegaram até o casebre, o único barquinho amarelo colhido na Árvore dos Barcos Suspensos estava todo molhado. E Catarina, quando viu o barquinho todo umedecido, ficou muito triste, muito triste, mas muito triste mesmo. E agora, dona Catarina? O que vamos fazer? O que vamos fazer, eu não sei. O que eu sei é que o barquinho da Árvore dos Barcos Suspensos era o último brinquedo que não deixava o casarão diminuir ainda mais. Casarão? Mas é só um casebre. Não, esse casebre um dia foi um casarão onde as crianças brincavam.
Cada criança construía seu próprio brinquedo para brincar. O casarão nunca ficava sem brinquedo, tampouco sem criança. Mas inventaram um tal decreto que proibiu todos os brinquedos no casarão e suas redondezas. Assim que os brinquedos e as crianças foram, o casarão começou a encolher e encolher. Cada dia ele encolhia mais um pouquinho. A única criança que vinha brincar no casarão era o neto de um velho barqueiro do vilarejo. E quando o casarão começou a encolher, o velho barqueiro disse para o neto que a única coisa que faria o casarão parar de encolher seria um barquinho da árvore dos barcos suspensos. E o neto do velho barqueiro foi atrás da tecelã. Assim como vocês, ele encontrou a árvore dos barcos suspensos e trouxe um barquinho amarelo. Veja, o casebre não está mais encolhendo. Era verdade, o casebre não estava mais a encolher, mas ainda era pequeno demais para o lambari sair. Eles ficaram pensando o que tinha feito o casebre parar de encolher. Pensaram, então Reobaldo disse: Ô, dona Catarina, a senhora estava contando a história do casebre, que um dia foi um casarão, e da árvore dos barcos suspensos. A senhora já contou essa história antes? Não tinha mais crianças para eu contar uma história. E eu gosto de brincar de contar histórias. É isso! História também é brinquedo. Então, Marita teve uma ideia e disse que precisava de um lenço. E nesse momento, em um dos bolsos da longa saia da Dona Catarina, algo começou a se mexer e ela pediu para Marita espiar dentro do bolso. E quando Marita espiou, lá estava um lenço colorido. Catarina contou que às vezes o desejo de alguém se materializa dentro de um dos bolsinhos da sua longa saia. Marita pegou o lenço, estendeu no chão, pegou algumas folhas secas e colocou no centro do lenço. Depois uniu as pontinhas do lenço, dando uns nozinhos, e segurou o lenço na mão e disse: Agora o lenço é um barquinho cheio de histórias. Quando eu lançar, quem o pegar deve continuar a história. Para mostrar como é, eu vou começar. A árvore dos barcos suspensos foi criada pela grande maga da natureza e foi dada de presente para uma pequena vila, uma vila muito humilde. As crianças da vila não tinham brinquedo algum. No lugar das folhas da árvore nasciam barquinhos de papel. Eram feitos de um papel muito especial que não se dissolvia, mesmo quando caía uma chuva muito forte, mas muito forte mesmo. Cada barquinho, além de ser um brinquedo, era também um amuleto de boa sorte para as crianças daquela vila. A vila, que era muito pequena, cresceu, virou um vilarejo. Logo, a notícia se espalhou e começaram a chegar as pessoas de todo lugar em busca de um barquinho. Então, um rei muito poderoso e também muito egoísta ficou sabendo da árvore dos barcos suspensos e enviou seu exército para cortar a árvore. Quando os soldados deram a primeira machadada na árvore, ela soltou um longo gemido e todos os barquinhos caíram no chão e viraram folhas secas. E os soldados ficaram todos assustados e fugiram. Então foi a vez de Catarina dar continuidade à história. E de repente, um vento muito forte se espalhou por toda a cidade e surgiu, caminhando apressada em direção à árvore dos barcos suspensos,
a grande maga da natureza. Ela lançou um feitiço na raiz da árvore e a partir desse dia, a árvore dos barcos suspensos nunca mais ficou em um só lugar. Ela passou a trocar de lugar a cada mudança de estação. Olha, o casebre aumentou. E o casebre estava do mesmo tamanho que era quando o lambari entrou. A porta do casebre se abriu e saiu de lá o lambari feliz da vida. O lambari latia muito, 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 mas muito mesmo. Latia e lambia o rosto de Reobaldo. E essa história entrou por uma porta e saiu pela outra. E quem quiser que conte outra.